Este homem foi preso em Pato Branco sob acusação de manter relações com a sobrinha de 14 anos, além de filmar e fotografar as cenas. Ele também é suspeito de abusar de uma criança de 4 anos. Esse indivíduo estava residindo aqui na cidade de Pato Branco há cerca de 15 dias, veio morar com o irmão e com a cunhada e, abusando da confiança dos familiares, ele praticou conjunção carnal, manteve relação sexual com a sobrinha de 14 anos e fotografou e filmou essa adolescente, mantendo essas imagens em seu celular. Também foi encontrado no celular do investigado fotografias da neta da família, uma menina de 4 anos de idade. Esse crime prevê pena de reclusão de 1 a 4 anos. Foi autuado em flagrante e o procedimento será encaminhado para análise do juiz de direito. Aqui, na Delegacia da Mulher, durante a confecção do boletim de ocorrência e identificação do investigado, foi possível apurar que ele tem uma extensa ficha criminal, inclusive já respondendo pelos crimes de tentativa de homicídio qualificado, disparos de arma de fogo, crimes de violência doméstica e crimes contra o patrimônio público. Doutora Franciela também chamou atenção para o aumento das denúncias de crimes contra crianças neste período de pandemia. Foram realizadas várias buscas e apreensões em residências de investigados suspeitos de praticar esse tipo de crime. Por isso fica o alerta para que não sejam armazenados, transmitidos, repassados qualquer tipo de cena, de fotografia, vídeo que envolva cenas de criança ou adolescente em situação de nudez ou envolvendo pornografia, porque se configura crime tanto para quem transmite como para quem recebe e armazena esse material.